Fala, rapaziada, aqui é o Bruno Cogumelo. Ei, mais um vídeo. Último episódio da Saga do Piloto na modo carreira do Project Cars 2 do Gineta Cup. Vamos aí para Brands Hatch. Tá dizendo aí que o tempo vai ser nublado ou nevado, né? Não entendi direito. E vamos para a grande final. Lembrando que eu tenho que chegar de terceiro lugar para cima e o segundo colocado lá na tabela. Tem que chegar abaixo de quinto pelas minhas contas. Faça as contas aí direitinho, vocês vão saber. Não posso perder essa corrida. Conheço essa pista, não é minha pista preferida. Mas vamos que vamos. Vamos ver o que vai dar essa última corrida aí do campeonato. Já dá um like no vídeo aí e vambora para a corrida, meu amigo. Olha aí, classifiquei em sexto lugar de novo. O carro tá bom, só que eu não consegui melhorar a posição de classificação. Eu me lembro que eu fiz o quinto tempo, mas aí no minuto final meteram o primeiro lugar, né, da tabela, meteu uma volta aí muito rápida e eu acabei caindo para sexto. Mas vamos que vamos lá. This is it, the final race. Let's bring it home. Minutes remaining. Minutes remaining.
Turn 1, this guy's just in our way. Big push now, let's fight our way past. Minute remaining. Good stuff, that's the fastest sector time. Campeão, cara, é campeão. Que corridaça que foi essa. Eu achei que eu não ia ganhar essa corrida, cara. Até porque se eu chegasse em segundo, já tava legal. O nosso amigo lá que tava em segundo lugar, ele despencou aí, né? Ele não conseguiu correr bem, nem classificar. E tá aí, primeiro lugar. Olha aí, pódio, dobradinha brasileira ali com o Johnny Altil. Sei lá o nome dele. Melhor volta, um pontinho a mais. Só mostra aí que, mano, essa corrida foi difícil, cara. Diferente da outra lá de Donington Park, foi difícil essa corrida, cara. Foi muito difícil. E aí, meu amiguinho, campeão. Que corrida difícil, cara. Eu, quando eu tava em segundo, eu pensei que eu não ia ganhar. Mas tá aí, o carro tava muito bom. Neve com chuva, foi um difícil, cara. Foi uma das corridas mais difíceis da minha vida. Mas tá aí, melhor volta, dobradinha brasileira no pódio. Com o nome do cara, Johnny Altilo. Altio, não sei o nome dele. É, Johnny Altio, dobradinha brasileira, campeão. Olha aí, 35 mais 1. Cara, que corrida difícil. Primeiro começou nublado, depois começou a nevar, tava difícil de ver. E aí, 150 pontinhos, e o nosso Dennis Pullman caiu para terceiro, nossa equipe, a Barlow, seu campeão. E agora é só estourar o champanhe e levantar o caneco.
Ih, rapaz, que corridaça, hein? Que corridaça, cara. Foi difícil, mas conseguimos, tá aí. E olha aí, 3 vitórias, 4 pódios, 150 pontos. Conseguimos aí o campeonato UK2 no Geneta Cup. E agora, qual será o meu próximo desafio? Se tiver bastante like, bastante comentário, muitas views, vou começar aí a nova temporada do Project Cars no modo carreira. Se você gostou desse vídeo, dá um like, inscreva-se no canal, ative a bagaça do sininho para você não perder nada neste canal, certo? Muito obrigado a todos, a você que acompanhou aí 5 episódios. Até a próxima!